Olá, meu amor, meu amigo, meu irmão. A paz do Senhor esteja com você. Hoje nós trazemos o capítulo 28, Coletânea de Preces. E diz assim: para pedir um conselho. E o tema nos diz: quando estamos indecisos em fazer alguma coisa, devemos, antes de tudo, responder as seguintes perguntas. Primeiro, aquilo que eu hesito em fazer pode causar prejuízo a alguém, a outra pessoa? Segunda pergunta, pode ser útil para alguém? Terceira, se alguém fizesse o mesmo comigo, eu ficaria satisfeito? E o Evangelho nos diz: se o que desejamos fazer somente interessa a nós mesmos, é conveniente pensar as vantagens e desvantagens pessoais que isso pode acarretar. Se o que desejamos traz benefícios para uns e causa mal para outros, é igualmente conveniente pesar a soma do bem e do mal antes de decidir fazer ou não tal coisa. Mesmo para as melhores coisas, é preciso levar sempre em conta as circunstâncias do fato, pois uma coisa boa em si mesma pode causar prejuízos em mãos inexperientes. E se não for conduzida com prudência e seriedade, mais ainda. Então, antes de executá-la, convém analisar os meios de que dispomos e se estamos aptos para levá-la a efeito. Em todos os casos, devemos pedir assistência aos bons espíritos, nossos protetores, lembrando sempre desta sábia advertência: na dúvida, procurem abster-se. Nesse mesmo capítulo, no item 38, vamos ver o que que diz. Deixa eu ver aqui. Ele recomenda que dê uma olhadinha. Observações preliminares. Aqui fala sobre o sono. O sono é o repouso do corpo, porém o espírito não tem essa necessidade. Enquanto nossos sentidos físicos estão adormecidos, a alma se liberta em parte da matéria e passa a desfrutar das faculdades do espírito. O sono foi dado ao homem para a reposição das forças orgânicas, das forças morais. Enquanto o corpo recupera as energias gastas nas atividades do dia anterior, o espírito vai se fortalecer entre outros espíritos. As ideias que lhe ocorrem depois, sob forma de intuições, ele retira de tudo aquilo que viu, de tudo que percebeu e dos conselhos que foram lhe dados. É a volta temporária do exilado à sua verdadeira pátria. É o prisioneiro posto temporariamente em liberdade. Tal como acontece com o prisioneiro perverso, o espírito nem sempre aproveita esses momentos de liberdade para o seu adiantamento. Se ele tem maus instintos, em vez de procurar a companhia dos bons espíritos na hora do sono, ele procura dos maus, que lhe são semelhantes, e vai visitar os lugares onde poderia dar livre curso às suas tendências ruins. Aquele que estiver consciente dessa verdade deve elevar o pensamento a Deus no momento em que sentir a aproximação do sono. Deve pedir bons conselhos aos bons espíritos para que as pessoas que lhe forem importantes quando estavam encarnadas recebam também essa iluminação. E assim poderá juntar-se a elas no curto intervalo de liberdade que lhe foi concedido. E ao despertar, se sentirá mais fortalecido, mas não cometer o mal e mais corajoso. Desculpem. Ele se sentirá mais fortalecido para não cometer o mal e mais corajoso diante as adversidades. Isso a gente sabe, né, meus irmãos, que
As nossas companhias espirituais são sempre decorrentes dos nossos pensamentos. Se eu passo o dia inteiro vendo série, se eu não trabalho, se eu não faço uma comida, se eu não molho uma planta, se eu não cuido da minha roupa, se eu não trabalho fora, se eu não faço uma lição com um filho, se eu não tenho paciência com uma criança, com um velhinho, porque todos nós temos trabalhos. Então, dependendo do que a gente faça das nossas horas, é um problema. Por isso que é importante nós pedirmos a Deus para nos ajudar nesses conselhos bons. Porque se a gente, na hora de dormir, a gente está com esse problema, vamos dizer aqui, vamos tentar contextualizar, gente. Pronto. De dormir, eu vou assistir um filme de suspense ou um filme de ação. Naquele momento, eu vou dormir com meu coração disparado. Quem vai garantir que na hora que meu corpo se desprende, meu corpo físico está aqui na cama, beleza, mas o meu perispírito se desprende? E quem garante que eu não vou ser, naquela hora, visitada por irmãos que estão também envoltos, vamos dizer assim, sob a influência das últimas coisas que vi? Então, é feio o sexo? É errado o sexo? Não, não é. O que nós estamos dizendo é que, quando nós estamos desejosos de atingir um propósito, temos que ter foco, é igual o jogador. Então, naquele dia, a gente faz o jejum da palavra, o jejum do palavrão, o jejum do alimento pesado, sabe? Procura se alimentar de frutas, de vegetais, de legumes. Procura beber bastante água. E oramos e entregamos. Pronto, oramos e entregamos a Deus. Porque o orar que a gente diz, não é você estar o tempo todo orando, orando, orando. Não é isso. É a contemplação. É molhar uma plantinha. É cuidar de um pet. É sorrir para um desconhecido. Sabe? É rir das nossas mazelas, das nossas falhas. Isso é uma forma de oração. É agradecer o dia que tivemos, a noite que teremos. É elevar o pensamento a Deus. É recordar as coisas boas e não ficar macetando na cabeça, pensando só nas coisas ruins. É isso. Simplesmente assim. Vamos orar. Amigo e Mestre Jesus, Pai, Pai, antes de tudo, Pai infinito de todas as horas, Deus Todo-Poderoso, que conhece as nossas fraquezas, escuta favoravelmente o pedido desse irmão que neste instante ora. Perdoe-o, se for necessário, por alguma falha, algum erro, para que tenhamos o merecimento de conseguir aquilo que desejamos. E agora sim, Jesus, Mestre amado, nosso irmão maior, nosso amigo, nosso modelo e guia, auxilie-nos para que no momento do descanso tenhamos possibilidade de sermos bem orientados. E ao acordar, mesmo esquecendo, possamos acordar felizes, com mil ideias na cabeça. A gente acha que a ideia é nossa, mas não. Nós temos ajuda. Obrigada, Senhor, por estar sempre conosco. Já nos sentimos recompensados pela sua presença amiga. Protege esse filho que conosco ora. Agradecemos desde já, porque temos certeza que sairemos vitoriosos. Um beijo para você, meu irmão. Um abraço fraternal, apertado, respeitoso. E até o próximo dia. Que assim seja.